Boas, maltinha! Do aço! Ora, mais um unboxing aqui no meu setup brutal, que vocês já conhecem, está há muitos vídeos. O que é que eu vos trago hoje? Mais uma caixinha e vocês estão assim a pensar, oh, a gente já viu a capa. Mas eu sei que vocês querem ver e eu também. Ainda não abri, está fechadinho. O que é que eu vos trago hoje? Vamos lá, corta, abre. Qual será o dia que eu vou cortar uma unha com isto? O que é que eu tenho aqui? Tcharam! Uma capinha de proteção para o turbo. Vocês sabem que os turbos esquentam para caraças e tudo o que está à volta, tubos, borrachas, mesmo a própria chapa, os carros que estão lá atrás, muitos até têm uma firewall assim mais robusta para prevenir que aquilo puxe fogo. E existe também esta proteção que vai ficar no caracol do turbo, para na parte de trás, aquela parte que aquece, que vai prevenir que a temperatura derreta os outros componentes do automóvel. Não pode derreter nada. Isto é uma mantinha, vocês já estão a ver que isto é o tipo de caracol, é aquela manta que não arde. Pode dar lume que isto não arde. E traz aqui as molas que vai ser o que prende aqui e depois prende aqui e fica a fazer força para não saltar. Basicamente é isto, é uma capa de proteção de temperatura do turbo para prevenir que derreta material, derreta tubos, derreta tudo. Eu agora vou fazer o que com isto? Vocês quando virem este vídeo, eu já não vou ter isto, porque este vídeo vai sair depois do Natal, mas isto vai ser uma prenda que eu vou dar a um amigo para ele colocar no carro dele. Que isto é grande demais para o turbo que eu tenho no Punto GT, isto não vai dar para o meu Punto GT, que isto no Punto GT está para o turbo todo, engole-o. Isto é grande, não vale a pena, porque o turbo do Punto GT é assim, isto é assim, não vale a pena. Isto eu vou oferecer a um amigo meu, que eu sei que ele vai ficar bastante contente e vai ser um brinde que eu lhe vou dar pelo pôr no carro dele. Se ele depois deixar, eu filmo, a gente filma a instalação lá no carro dele. Tá, malta? Vou deixar na descrição o link, se quiserem comprar este produto, atenção, vocês que têm turbos aí bacanos, cuidado com as temperaturas, isto dá jeito, não derretam nada. Tá, malta? Vai também estar na descrição os links das minhas plataformas de apoio, redes sociais, tudo na descrição. Tá, malta? Fiquem bem. Gás!